Olá pessoal, sejam todos bem-vindos aqui no canal. Na aula de hoje, iremos confeccionar esse lindo suplá em crochê com todos esses detalhes que vocês estão vendo. Ele é muito lindo e aqui nos detalhes do desenho aparecem aqui que são folhas. E esse suplá fiz com 7 no total. Trabalhei com o fio Duna e ele é de 4 cabos. Só que na aula de hoje eu vou ensinar vocês com 8 folhas. E vamos trabalhar com o fio 6 e vou trabalhar na cor vermelha. Porque eu estou fazendo um centrinho de mesa e eu quero que ele fique maior. Eu vou dividir essa aula em dois vídeos para não ficar muito longo e cansativo para vocês, tá bom? E no decorrer da aula vou explicar para vocês também como fazer no tamanho desejado. E se eu não explicar nessa aula, com certeza na segunda eu passo todos os detalhes para vocês, ok? A lista de materiais estarei deixando na descrição aqui abaixo do vídeo para vocês estarem conferindo. Eu espero que vocês gostem do passo a passo de hoje. E agora vamos dar início à nossa aula. Bom, pessoal, para nós iniciarmos a execução do nosso suplá, nós vamos pegar o fio curto aqui, deixar na frente e o longo atrás. Vou girar a parte longa entre os dois dedos, cruzando aqui, dessa forma. Vou jogar para trás e segurar com esses dois últimos dedos aqui. Então, vai ficar assim. Vou fazer mais uma vez. Então, eu vou deixar o fio curto na frente, o longo atrás, vou girar entre os dois dedos. Vou cruzar dessa forma, jogo para trás e seguro com esses dois últimos dedos aqui, tá? Venho com a agulha aqui por debaixo do fio da frente, pego o que está lá atrás, trago aqui do outro lado, dou uma girada e aqui eu laço o fio e faço aqui uma correntinha, tá? Prendendo aqui no meu anel. Então, aqui eu tenho uma correntinha, vou fazer mais duas, vou ficar com três. Aqui eu tenho um ponto alto. Vou fazer agora mais 31 pontos. Com esse aqui, vamos ficar com 32. Então, já tenho um, dois, três, quatro, cinco. Finalizei aqui os 32 pontos altos, agora vou segurar aqui, pegar o fio curto e vou puxar até fechar o meu anel. Vai ficar uma pequena abertura aqui, é normal, tá? No caso aqui, eu estou trabalhando com o fio 6, se vocês trabalharem com o fio 4, vai ficar menor ainda aqui a abertura, tá? Então, aqui, vou vir aqui no primeiro ponto onde eu subi as três correntinhas, na primeira aqui acima, eu vou arrematar aqui com um ponto baixíssimo. Agora, vou subir uma, duas, três correntinhas para dar a altura de um ponto alto e mais uma de separação. Laço o fio, pulo um ponto alto de base, vou no próximo, faço aqui um ponto alto. Subo uma correntinha de separação, laço o fio, pulo um ponto alto de base, vou no próximo, faço outro ponto alto. Novamente, uma correntinha de separação, laço o fio, pulo um ponto alto de base, vou no próximo, faço um ponto alto. Então, eu vou trabalhar desta forma até totalizar 16 quadrados desse daqui, tá bom? Então, eu vou continuar aqui e já volto. Aqui estou finalizando a carreira, trabalhei 15 quadrados e agora vou fazer o 16º. Já subi uma correntinha e aqui onde nós subimos as quatro correntinhas no início, eu vou contar uma, duas, na terceira aqui, eu vou fechar aqui com um ponto baixíssimo, sobrando aquela correntinha de separação. Na próxima carreira, agora eu vou trabalhar acima aqui do ponto alto, então eu vou subir três correntinhas. Tenho um ponto alto, laço o fio, dentro aqui da alça de uma correntinha, vou fazer dois pontos altos. Um ponto alto, dois. Vou agora acima do próximo ponto alto, faço um ponto alto acima.
Agora, vou na alça de uma correntinha, trabalho dois pontos altos. Um ponto alto, dois. Agora, acima do ponto alto, faço um ponto alto acima. Acima da alça de uma correntinha, dois pontos altos. Então, nós vamos trabalhar desta forma, sempre trabalhando um ponto alto na direção de cada ponto alto e dois pontos altos na direção de cada alça de uma correntinha. Nós vamos ficar com um total de 48 pontos altos, tá? Então, eu vou finalizar aqui e já volto. Cheguei no final da carreira, trabalhei no total 48 pontos altos, sendo um ponto alto em cada ponto alto de base e dois pontos altos em cada alça de uma correntinha. E agora, aqui nas três correntinhas do início que subimos, na terceira aqui acima, eu vou introduzir a agulha e arrematar aqui com um ponto baixíssimo. Fechando aqui a minha carreira. Vou subir agora três correntinhas para dar a altura de um ponto alto. E no mesmo ponto de base, vou fazer mais dois. Então, eu vou ficar com três. Aqui eu já tenho dois. E vou fazer agora o meu terceiro. Então, eu fiquei com três pontos altos no mesmo ponto de base. Subo duas correntinhas, pulo um ponto alto, dois. No terceiro, faço um ponto baixo. Subo agora três correntinhas, venho no mesmo ponto aqui que eu fiz o ponto baixo, faço outro ponto baixo, ficando desta forma aqui. Subo duas correntinhas, laço o fio, pulo dois pontos altos de base, no próximo, faço três pontos altos no mesmo ponto. Um ponto alto, dois, três, ficando desta forma. Vou fazer mais uma vez para não ficar nenhuma dúvida. Então, depois que eu fiz os três pontos altos, eu subo duas correntinhas, pulo dois pontos altos de base, venho no próximo, faço um ponto baixo, subo três correntinhas, venho no mesmo ponto que eu fiz o ponto baixo, faço outro ponto baixo. Subo agora duas correntinhas, laço o fio, pulo dois pontos altos de base, no próximo, trabalho no mesmo ponto, três pontos altos. Tá? Então, eu vou trabalhar desta forma até finalizar a carreira. E já volto. Cheguei aqui no final da carreira, trabalhei por último duas correntinhas. Vou pular os dois pontos altos de base aqui e vou fechar a carreira aqui onde fizemos as três correntinhas do início. Então, eu vou introduzir a agulha aqui na terceira correntinha e vou arrematar com um ponto baixíssimo, fechando a nossa carreira. Agora, vou subir três correntinhas para dar a altura de um ponto alto, vou laçar o fio e no segundo ponto alto de base, vou fazer um ponto V. Com um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Então, eu venho aqui, faço um ponto alto, subo duas correntinhas, laço o fio e no mesmo ponto aqui, vou fazer outro ponto alto. Então, aqui eu fiz um ponto V. Tá? Um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. E vou finalizar aqui acima do terceiro, trabalhando com um ponto alto. Vai ficar desta forma. Agora, aqui, eu vou subir uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Laço o fio, pulo toda essa parte, venho aqui onde temos os três pontos altos, vou no primeiro, faço um ponto alto. No segundo, vou fazer um ponto V, então, eu vou trabalhar aqui um ponto alto, duas correntinhas de separação e um ponto alto, tudo no mesmo ponto. Então, aqui eu fiz um ponto V. Laço o fio e no terceiro aqui, faço um ponto alto acima. Agora, vou subir uma, duas, três, quatro, cinco. Vou fazer mais uma vez aqui. Para não ficar nenhuma dúvida. Então, vou pular toda essa parte boa aqui, onde tem os três pontos altos. No primeiro aqui, eu faço um ponto alto. No segundo aqui, faço um ponto V. Então, eu faço um ponto alto, duas correntinhas de separação e no mesmo ponto, outro ponto alto, formando aqui um ponto V. Venho aqui no terceiro, faço um ponto alto. E vou continuar trabalhando aqui, fazendo as cinco correntinhas, e vou trabalhar até o final da carreira da forma que eu expliquei para vocês. Então, eu vou terminar e já volto.
Cheguei aqui no final da carreira, trabalhei por último 5 correntinhas, e agora aqui no primeiro ponto do início da carreira, onde fizemos as 3 correntinhas, na terceira aqui acima, vou introduzir a agulha e vou arrematar aqui com um ponto baixíssimo. Na sequência, vou subir uma, duas, 3 correntinhas. Aqui eu tenho um ponto alto, laço o fio, venho aqui no próximo, faço outro ponto alto, laço o fio e aqui na alça de 2 correntinhas faço 3 pontos altos. Um, dois, três. Laço o fio e aqui trabalho um ponto alto em cada ponto alto de base. Venho aqui no primeiro, faço um ponto alto. Vem aqui no próximo outro ponto alto. Então, aqui eu vou ficar com 7 pontos altos, tá? Sendo 2 aqui na ponta, 3 no meio e 2 na outra ponta. Agora, eu vou subir 2 correntinhas. Pulo uma correntinha, 2 na terceira. Faço aqui um ponto baixo. Subo 3 correntinhas. E aqui na mesma correntinha onde eu fiz o ponto baixo, eu faço outro ponto baixo aqui, no mesmo lugar, ficando aqui desta forma. Subo agora 2 correntinhas, laço fio e aqui vou fazer ponto alto sobre ponto alto. Então, aqui no primeiro eu faço um ponto alto, vou no segundo outro ponto alto. E na alça de 2 correntinhas, 3 pontos altos. Um, dois, três. Tenho agora os 2 pontos altos da carreira de base que faltam. Faço um ponto alto na direção de cada um deles. Então, um ponto alto aqui no próximo e outro ponto alto no próximo. Então, fiquei com 7 pontos altos, igual fiquei aqui. E aqui no meio ficou desta forma: 2 correntinhas, pulo 2 de base, na terceira faço um ponto baixo. Subo 3 correntinhas, um ponto baixo no mesmo ponto aqui, na mesma correntinha. 2 correntinhas e trabalho os 7 pontos altos aqui: 2 nos 2 primeiros pontos de base, 3 no meio aqui da alça de 2 correntinhas e 2 nos 2 últimos de base, tá? Então, eu vou trabalhar desta forma por toda a carreira. Vou fazer aqui mais uma vez para não ficar nenhuma dúvida. Então, aqui eu subo 2 correntinhas, pulo aqui 2 de base, na terceira, faço um ponto baixo. Subo agora 3 correntinhas, e no mesmo ponto, aqui na mesma correntinha de base, faço outro ponto baixo. Subo 2 correntinhas, laço o fio e vou repetir os 7 pontos altos, igual eu expliquei desde o início. Então, eu vou finalizar esta carreira e já volto aqui com vocês. Carreira finalizada, trabalhei por último aqui 2 correntinhas e agora nós vamos arrematar na terceira correntinha do primeiro ponto que fizemos no início. Então, eu vou arrematar aqui com um ponto baixíssimo. Feito isso, vou subir 3 correntinhas para dar a altura de um ponto alto. Vou laçar o fio, vou fazer mais um ponto alto aqui no próximo ponto de base. Então, aqui eu tenho 2 pontos altos, vou subir uma correntinha, laçar o fio. E agora, vou trabalhar 3 pontos altos seguidos, um em cada ponto alto de base. Então, vou fazer aqui o meu primeiro ponto alto. Dois. Três. Vou subir agora uma correntinha de separação, laçar o fio e vou trabalhar os 2 pontos altos que sobraram aqui, um ponto alto em cada ponto de base. Então, aqui vocês notem que eu não pulei nenhum ponto de base. Então, eu trabalhei 2 pontos altos, subi uma correntinha, sem pular nenhum ponto, fiz 3 pontos altos seguidos, uma correntinha. E finalizei os 2 pontos altos aqui acima dos 2 pontos de base, ficando aqui desta forma, como vocês podem ver. 2, uma correntinha, 3, uma correntinha, 2.
tá? Agora, vou subir cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Laço o fio, vou pular essa parte aqui, vou trabalhar aqui nos sete pontos altos, igual fiz aqui no início. Então, para não ficar nenhuma dúvida, vou trabalhar novamente. Então, aqui eu vou fazer um ponto alto acima do primeiro, outro ponto alto acima do segundo. Vou subir uma correntinha, laçar o fio, e a partir do terceiro, vou fazer um ponto alto em cada ponto alto de base por três vezes. Então, aqui eu já fiz um, dois e três. Subo uma correntinha, laço o fio e finalizo os dois pontos altos que faltam aqui na carreira de base. Então, eu fiz um ponto alto acima de cada um, tá? Ficando desta forma. Então, vejam que nós vamos trabalhar desta maneira, tá? Dois pontos altos, uma correntinha, três pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos, sem pular nenhum ponto de base. Então, eu vou finalizar a minha carreira aqui, tá? Vou subir aqui as cinco correntinhas, vou dar continuidade e finalizando, eu volto com vocês. Finalizei aqui a carreira, trabalhei por último cinco correntinhas e agora aqui no primeiro ponto do início da carreira, onde subimos as três correntinhas, na terceira aqui acima eu vou introduzir a agulha e vou arrematar aqui com um ponto baixíssimo. Ficando desta forma, como vocês podem ver, tá? Agora, dando continuidade, vou subir três correntinhas para dar a altura de um ponto alto. No próximo, vou laçar o fio e fazer um ponto alto. Vou subir uma correntinha, laço o fio, e aqui onde nós temos os três pontos altos, no primeiro aqui eu faço um ponto alto. E a partir do segundo, vou fazer um ponto V. Então, eu venho aqui no segundo, faço um ponto alto, uma correntinha somente de separação, e no mesmo ponto, vou fazer outro ponto alto. Então, eu fiz um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto aqui no segundo ponto aqui da carreira de base aqui dos três, tá? E aqui, no próximo, que é o terceiro, vou fazer um ponto alto. Ficando assim. Vou subir uma correntinha, laçar o fio e vou fazer dois pontos altos seguidos aqui, um em cada ponto de base. Então, aqui, vou fazer o meu segundo, ficando desta forma, certo? Então, vou agora dar continuidade, vou subir duas correntinhas, vou pular aqui na alça uma correntinha, duas, na terceira. Vou fazer aqui um ponto baixo, vou subir três correntinhas, e na mesma correntinha aqui que fizemos o ponto baixo, vou fazer outro ponto baixo aqui. Tá? Então, vai ficar igual aqui, fizemos na carreira anterior à última aqui, tá? Então, agora, eu vou subir duas correntinhas, vou laçar o fio. E vou repetir o que eu fiz aqui na direção dos pontos altos. Então, venho aqui no primeiro, faço um ponto alto, venho no segundo, outro ponto alto. Uma correntinha de separação, laço o fio, venho no primeiro ponto, faço um ponto alto. E no segundo ponto aqui, vou fazer um ponto V, com um ponto alto, uma correntinha de separação e um ponto alto, tudo no mesmo ponto. Então, venho aqui no segundo, faço um ponto alto, uma correntinha de separação e no mesmo ponto, outro ponto alto. Então, aqui eu fiz um ponto V. Laço o fio, venho aqui no terceiro ponto, faço um ponto alto acima, ficando desta forma. Subo uma correntinha, laço o fio e trabalho dois pontos altos aqui seguido, um em cada ponto alto de base. Ficando desta forma. Eu espero que deu para vocês entender, tá? Caso tenha alguma dúvida, voltem esse pedaço desde aqui do início e revisem o vídeo. Então, aqui eu vou dar continuidade, vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, vou repetir só para não ficar nenhuma dúvida. Duas correntinhas,
pulo duas de base, na terceira correntinha aqui, faço um ponto baixo, subo uma, duas, três correntinhas, e na mesma correntinha que eu fiz o ponto baixo, faço outro ponto baixo. Agora, subo duas correntinhas e começo a fazer o que eu expliquei aqui no início, desde o primeiro até o segundo, certo? Então, eu vou dar continuidade e já volto. Finalizei aqui a carreira, trabalhei por último duas correntinhas, e agora aqui nas três correntinhas do início, na terceira aqui acima, vou arrematar com um ponto baixíssimo, ficando desta forma, como vocês podem ver, tá? Então, dando continuidade, agora vou subir três correntinhas para dar a altura de um ponto alto, vou laçar o fio no próximo ponto de base, faço um ponto alto. Então, aqui eu fiquei com dois pontos altos. Subo uma correntinha de separação, laço o fio, e aonde aqui temos os dois pontos altos, vou fazer um aumento no primeiro. Então, aqui eu faço dois pontos altos no mesmo ponto de base. Vou aqui no próximo, no segundo, faço um ponto alto somente. Então, aqui eu fiquei com três pontos altos. Os dois do aumento e um que eu fiz sozinho. Subo uma correntinha de separação, laço o fio, e aqui pulando a alça, no primeiro ponto eu faço um ponto alto, e no próximo eu faço um aumento. Então, vou fazer dois pontos altos no mesmo ponto de base. Então, aqui eu já fiz um e vou fazer outro ponto alto, ficando com dois. Então, aqui eu fiquei com três pontos altos, separados por uma correntinha e três pontos altos. Na carreira de base, eu tinha dois com uma correntinha de separação e dois. E aqui nós vamos ficar com três, tá? Aqui agora, eu vou subir uma correntinha e vou repetir o que eu fiz aqui no primeiro. Então, vou fazer dois pontos altos, um em cada ponto de base. Um ponto alto, vou no próximo, dois, ficando desta forma. Agora, aqui, vou subir cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Laço o fio, e aqui vou repetir o que eu fiz aqui, tá? Então, para não ficar nenhuma dúvida, venho aqui no primeiro ponto alto, faço um ponto alto acima, venho no próximo, outro ponto alto. Uma correntinha de separação, e aonde aqui nós temos dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos, no primeiro aqui eu faço um aumento, então, eu trabalho dois pontos altos no mesmo ponto de base. Venho no próximo, faço um ponto alto sozinho. Então, aqui eu fiquei com três pontos altos. Subo uma correntinha, laço o fio, no próximo ponto, pulando a alcinha de uma corrente, faço um ponto alto sozinho, e aqui no próximo eu faço um aumento. Então, eu faço dois pontos altos no mesmo ponto de base, ficando desta forma, tá? Dois pontos altos, uma correntinha de separação, três pontos altos, uma correntinha de separação, três pontos altos. Aqui eu faço uma correntinha de separação e faço dois pontos altos seguidos. Um em cada ponto alto de base. Ficou assim. Agora, vou subir cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. E vou repetir aqui na direção dos pontos altos, a mesma coisa que eu fiz aqui no primeiro e no segundo, tá? Então, eu vou finalizar essa carreira, e daqui a pouco eu volto. Finalizei aqui a carreira, trabalhei por último cinco correntinhas, e aqui no primeiro ponto, onde subimos as três correntinhas, na terceira aqui acima, eu vou introduzir a agulha e vou arrematar com um ponto baixíssimo, ficando desta forma, como vocês estão vendo, tá? Agora, nós vamos dar continuidade, vou subir três correntinhas para dar a altura de um ponto alto, e no próximo, vou fazer um ponto alto. Então, aqui eu fiquei com dois pontos altos. Vou subir uma correntinha de separação, laço o fio,
E onde nós temos aqui os três pontos altos, no primeiro aqui eu faço um aumento. Então, eu vou ficar com dois pontos altos no mesmo ponto de base. E agora, trabalho dois pontos altos seguidos, um em cada ponto. Então, aqui eu fiquei com quatro pontos altos. Na carreira anterior, eu tinha três e agora fiquei com quatro. Subo uma correntinha de separação, laço o fio. E agora, faço dois pontos altos seguidos, um em cada ponto. Então, aqui eu já fiz os meus dois pontos altos seguidos e aqui no terceiro eu faço um aumento. Ou seja, eu faço dois pontos altos no mesmo ponto de base. Notem que aqui eu fiz aumento no primeiro e aqui eu fiz no último, tá? Então, eu fiquei com quatro pontos altos também. Agora, vou subir uma correntinha de separação e aqui vou trabalhar dois pontos altos seguidos, um em cada ponto de base. Ficando desta forma, como vocês estão vendo, tá? Agora, onde nós temos a alça de cinco correntinhas, eu vou subir aqui duas correntinhas, vou pular duas de base aqui da alça, vou aqui na terceira, faço um ponto baixo, subo três correntinhas, e na mesma correntinha aqui de base, eu faço outro ponto baixo, prendendo aqui a minha alça. Subo duas correntinhas, e agora, vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui no primeiro, para não ficar nenhuma dúvida. Então, vamos fazer mais uma vez. Então, aqui eu faço dois pontos altos seguidos, um em cada ponto de base. Subo uma correntinha, e aqui onde nós temos os três pontos altos, eu faço um aumento aqui no primeiro. Então, eu faço dois pontos altos no mesmo ponto. E agora, dois pontos altos seguidos, um em cada ponto de base. Então, aqui eu vou ficar com quatro pontos altos. Lembrando que na carreira anterior eu fiquei com três, fiz um aumento aqui no primeiro. E aqui eu fiquei com quatro, fiz um aumento também no primeiro. Agora, eu subo uma correntinha de separação e onde tem os três pontos altos aqui, eu faço dois pontos altos seguidos. E o aumento eu vou fazer no terceiro aqui, tá? Então, eu faço dois pontos altos no mesmo ponto de base. Então, deste lado eu fiz um aumento aqui no terceiro. Na carreira de base também eu fiz aqui no segundo o aumento, tá? Então, eu fiquei com três aqui e quatro aqui na de cima. Agora, eu vou subir uma correntinha de separação e vou trabalhar dois pontos altos seguidos. Um em cada ponto de base. Ficando desta forma aqui, como vocês estão vendo. Então, eu fiz a mesma coisa que eu trabalhei aqui no primeiro, eu fiz aqui. Tá? Agora, vou dar continuidade, vou repetir o que eu fiz aqui para não ficar nenhuma dúvida. Então, é duas correntinhas, pula duas correntinhas de base na terceira, prendo aqui com um ponto baixo, subo três correntinhas. E no mesmo lugar aqui, na mesma correntinha, eu faço outro ponto baixo, prendendo aqui. Tá? Subo duas correntinhas. E agora, vou dar continuidade aqui, fazendo da mesma forma que eu fiz aqui no primeiro e no segundo. Então, eu vou finalizar a carreira. E já volto. Finalizei aqui a carreira, trabalhei por último duas correntinhas e aqui no primeiro ponto, onde subimos as três correntinhas, na terceira aqui acima, eu vou introduzir a agulha e vou arrematar com um ponto baixíssimo. Ficando desta forma, como vocês estão vendo, tá? Agora, vou subir três correntinhas para dar a altura de um ponto alto e no próximo ponto, vou fazer outro ponto alto. Então, eu vou ficar com dois pontos altos. Vou subir uma correntinha de separação. E aqui, onde nós temos os quatro pontos altos, nós vamos fazer mais aumentos, tá? Vou trabalhar ponto sobre ponto. Ou seja, um ponto alto na direção de cada ponto alto de base. Então, eu vou ficar com quatro pontos altos novamente, tá? Agora, vou subir uma correntinha de separação e vou trabalhar mais quatro pontos altos do outro lado. Trabalhando ponto sobre ponto.
Um ponto alto, dois, três, quatro. Uma correntinha de separação e aqui mais dois pontos altos. Um ponto alto, dois. Ficando desta forma. Agora, vou subir cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou pular essa parte e vou trabalhar deste lado da mesma forma que eu fiz aqui. Então, eu vou repetir para não ficar nenhuma dúvida. Então, aqui eu faço dois pontos altos seguidos, um em cada ponto de base, uma correntinha de separação e mais quatro pontos altos, um em cada ponto de base. Então, aqui eu já fiz um, dois, três, quatro. Uma correntinha de separação e vou repetir os quatro pontos altos aqui do outro lado também. Um, dois, três, quatro. Uma correntinha de separação e mais dois pontos altos. Um, dois. Tá? Ficou desta forma. Vou subir uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Então, eu vou trabalhar sempre dessa forma até finalizar a carreira, tá? Fora essa carreira, eu vou trabalhar mais duas com quatro pontos altos, sem aumento, tá? Somente o que vai mudar é depois dos dois pontos altos das pontas, tanto deste lado como do outro. Então, aqui, depois que eu fizer os dois pontos altos, em vez de uma correntinha, na próxima carreira vão ser duas. Aí, vou trabalhar os quatro pontos altos normal, uma correntinha de separação, quatro pontos altos normal. E aqui, vou fazer duas correntinhas de separação também. Na próxima, em vez de duas, vão ser três, tanto deste lado como do outro. E aqui, fica normal os demais, tá bom? Aqui, nessa parte aqui, nós vamos intercalar uma carreira com cinco correntinhas e uma carreira aqui com duas correntinhas, pula duas de base, na terceira faz um ponto baixo, sobe três correntinhas, um ponto baixo na mesma correntinha, duas correntinhas e trabalhe normalmente, tá? Então, eu vou fazer essas três carreiras, ou seja, essa que eu estou fazendo, mais duas, e quando eu finalizar, eu volto com vocês, tá? Então, eu vou terminar e já volto.